Bom dia a todos, sejam bem-vindos a um novo dia. São cerca de 1h20 da tarde e eu vou começar o dia de hoje. Eu já comecei o dia de hoje há algum tempo, já tive a tomar pelo almoço, já estive a ver um episódio da série Agents of Shield, mas antes do almoço eu vou fazer exercício e depois lá bem, depois vou almoçar, são os meus planos para a primeira parte da manhã. Depois à tarde o Leonor vem cá para casa, vai ser fixe. Agora vou fazer exercício. Acabei o treino de hoje, estou bastante orgulhoso de mim, porque a metade do treino eu pensei, não, eu não vou fazer isto outra vez, vou só fazer isto uma vez e depois paro por aqui. E não, e depois mantive-me forte, mantive-me fiel às minhas ideias, aos meus objetivos e fiz a segunda vez. E gostou, mas estou orgulhoso porque consegui chegar até ao fim. Eu não desisti. E isto é uma dica que eu vos dou a vocês. Se vocês estão a fazer exercícios, se estão a correr, não importa. Se vocês estão a pensar em desistir, pensem nas vezes que vocês já quiseram fazer exercício, que vocês têm um objetivo e que desistiram desse vosso objetivo. E depois esforcem-se para continuar em frente e vão ver que quando acabarem se vão sentir bastante bem com vocês mesmos por não terem desistido. Eu sinto agora assim. Já é uma coisa que eu vejo ocorrer e, ao longo deste período que eu ando a fazer exercício, que eu nunca fiz tanto tempo de exercício, já me aconteceu algumas vezes e mantive-me motivado. E é isso que é importante, se manterem-se motivados e não desistirem. Sejam bem-vindos ao Mente Milionária. Leonor, o que é que vamos fazer hoje? Bolachas, estás ou ela? Ela está muito nervosa. Eu não estava a gravar. Ela está a falar para mim. Ok. Vamos fazer bolachas de triplo chocolate, mas nós vamos fazer de duplo chocolate. Leite, chocolate, não é? Ela não vai gerar. Vamos começar. Primeiro passo: pesar 200 gramas de manteiga sem sal. Está bom assim. 128 gramas de manteiga, 200 e depois 300 de açúcar. Vamos agora pesar isto. Depois junta-se o açúcar e a manteiga num recipiente e mistura-se com uma colher ou então com uma batedeira. Mas a Leonor ela quis mexer com uma colher, apesar de eu ter batedeiras cá em casa. É mais divertido. Agora é a minha vez. Próximo passo: partir um ovo. Eu acho que ele não está estragado. Não, está Não bom. foi medido. É, e agora junta-se aqui e continua-se a misturar. Bem, agora vamos pôr 275 gramas de Não manteiga. Manteiga, de farinha. Um nervosismo. Depois peçam 75 gramas de chocolate de cacau em pó e põem na vossa mistura. Já sabem. Próximo passo, partam as vossas tabletes de chocolate. Aí eu estou a pôr aqui nesta tigela porque não está ali, acabar de misturar a mistura. É, por isso, nós temos duas tabletes de leite e duas tabletes de chocolate branco. Podem pôr o chocolate que vocês quiserem, se quiserem muito chocolate ou não, e o chocolate que vocês querem. Próximo passo: adicionar o chocolate na mistura. Depois de misturarem isto, mais ou menos assim, isto é mesmo. Está mesmo bué duro, isto é bué a mexer. Nós ainda poupámos algum chocolate. Nós queremos dizer, mas nós pré-aquecemos o forno a 220 graus, se não me engano, eu vou confirmar. Sim, 220 graus. E agora vamos. Já está aqui a mistura feita. Portanto, agora fazer as bolinhas ali. Vamos ver como é que está. Volta por aí. Próximo passo: fazer as bolachas. Agora, mostra só como é que faz a mistura junto. Depois pensa ali. Assim? É assim. Agora já. Fizemos já 9 bolachas e ainda vai pô-las no forno. Eu vou mostrar o que ainda sobrou de massa. Vamos ter que fazer dois Agora são batches. 10. 10 é tipo Bolachas gigantes. bolachas gigantes. Bolachas gigantes, Vamos fazer umas maiores. Agora são 10 minutos, acho eu. Elas tiveram cerca de 10 minutos no forno e agora vamos tirá-las daqui e pô-las. Eu tenho medo de estragar, tipo, eu trago a espátula e Não com foi estes assim. pés a outra. Agora elas são muito moles e dizem que isto é normal e nós esperamos que elas sejam boas, sejam no ponto. Temos de esperar meia hora para elas ficarem duras, é o que dizem. Ficamos a ver Melhor. o que é que nós temos aqui, Leonor. Temos aqui estas aqui que já estão prontas, já esperámos cerca de meia hora, porque elas já estão duras, são as pequenas, foram as primeiras a ser feitas. Depois temos aqui as médias, são médias e fininhas. Esta aqui é a minha, tem um chapéu branco já aqui, assim, que é bom, que é de Leonor, gigante. Depois temos aqui as nossas gigantes, as maiores que acabaram agora de sair do forno e vão ter de estar agora a arrefecer para ficarem duras. Esta aqui vai ser a minha bolacha e não sei qual é que é, a noite que quero para ela.